A Gearbest está com uma mega promoção de aniversário de 3 anos. Começa dia 8 de março, às 23 horas, a sua pré-promoção. E sua promoção de aniversário começa dia 14 de março, a partir das 6 horas da manhã, aqui do Brasil. E também ofertas relâmpago e outros eventos ao vivo que estarão valendo cupons de desconto. Mano, então não perde essa, confira os links na descrição aí. E bom, hoje eu vou mostrar pra vocês a tia de vocês, aquela tia chata pra caramba que vai no final do ano. Qual que seria o personagem dela aqui no GTA V? Saca só. Um dinossauro Rex! Dinossauro, entendeu? Meu Deus, que piada bosta. Bom, galera, fica com o vídeo aí. Falou! E aí, galera, tudo bom? Aqui quem fala é o Sky e seja bem-vindo a mais um vídeo meu. E mano, saca só quem tá com nós aqui no GTA V, mano. É o Bimo ou os mais familiares, o senhor Bino, o videogaminho do Hora da Aventura. Enfim, hoje vamos se aventurar aqui no GTA Mods. Se você gosta dessa série, mano, não esqueça de deixar aquele like boladão pra eu estar continuando trazendo mais e mais e mais série desse tipo. Então comenta aí um mod que você quer que eu traga aqui no GTA V. Quem sabe aí nós trazemos uns mods muito loucos, beleza? E confere que tem dois vídeos no canal aí já de GTA V mod, que é um é do Naruto doidão, o outro é do Goku doidão. É isso aí. Então, bora aqui com a minha XJ6 aqui, mano. E o Bino na loja vai fazer uns bagulho meio louco aqui, mano. Ó o Bino metendo grau aqui já, mano. Ah, rapaz, esse aqui é o Bino. O Bino é muito louco mesmo. Ele é o famoso Bino. Não tem essa não, mano. O Bino aqui é mais conhecido como o rei da moto. O rei do grau. Quer ver? Vou mostrar pra vocês como ele é o rei do grau. Vou mostrar aqui agora pra vocês aqui, ó. Aqui, ó. O rei do grau, ó. Ah, respeita o senhor Bino, rapaz. Vambora, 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 Brasil. Deixa eu ver o que dá pra fazer aqui. Será que ele é bom no cavalinho de pau também? Não é bom no cavalinho de... Ih, senhor Bino, você não é bom no cavalinho de pau, não? Aí é zero, mas, ó. Vamos meter um louco aqui, ó. Vamos lá. Nossa, mano. Nossa. Nossa, velho. Meu Deus! Meu Deus! Vambora, Brasil! Aqui não cai, mano. What? Nossa! Nossa! Mano do céu, é muito rápido isso aqui! Azedo! E aí, maluco? Deixa eu falar aqui com a mina aqui, com certeza ela me conhece. E aí, tia! Como você tá, gordona? Eu sou o senhor Bino. Tudo bom com você? Tudo bom? Não me ignora. Nossa, vai levar soco na canela. Vai levar soco na canela! Soco na canela! Não ignora o Bino! Não quer jogar videogame comigo? Sua lixo! Lixo! Olha esse carrão aqui, mano. Será que ele vai fazer uns drift? Ah, essa porra aí. Vambora. What the fuck? Só tô um pouco bugado. Vambora, senhor Bino! Fazer uns drift aqui. Cê é louco? Nossa! Esse carro aqui é bom, hein? Não quer falar não. Nossa, mano. Nossa. Cê é louco. Cê é louco. Alguém me segura, moleque. Meu Deus. Meu Deus, isso é uma pedra? Ou é o quê? Nossa, vamos fazer um negócio muito louco aqui? O Bino tá louco, filho. O Bino tá louco. O senhor Bino. O senhor Bino tá doidão. Vamos fazer um negócio muito louco. Cadê que eu dei os caras na praia aqui, mano? Uhul! Nossa! Ei, tia, como você tá? Você tá bem? Parece que um carro passou por cima de você, né? Meu Deus, que coisa, não é mesmo? Que coisa, não é mesmo? Nossa, velho, ela tá muito, muito bugada. Ela tá. Meu Deus, nossa senhora. Ah, agora o Bino tá bom. Deixa eu conversar com esse cara aqui. E aí, tiozão? Então, é o seguinte. Eu tô sem paciência hoje. Então morre. Vocês estão tirando comigo, mano? Vocês estão bancando de louco comigo? Nossa! Vem cá, vocês estão bancando de louco. O louco aqui sou eu, fi. Lá, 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 lá. Será que pegou? Ah, me poupe, amigos. Licença. Com licença, que eu tô muito ocupado hoje, tá bom? Hoje eu estou um pouco ocupado, eu tô muito irritado. Porque os caras são muito pilantra comigo, mano. Só porque eu sou o senhor Bino. Toma! Nossa! O Bino tá louco! Eu sou o Bino, eu sou do Hora da Aventura! Olha o presentinho, gente! Presentinho pra vocês! Do Bino! Eu sou o Bino! Tá tirando comigo, né? Na moral, você tá tirando comigo, né? Tá tirando com o senhor Bino aqui, mano. O bagulho é louco aqui, velho. Respeita, você me respeita? Eu tô louco. Vou matar todo mundo nesse trem aqui. Caraca, mano, olha o massacre! Massacre do senhor Bino! Estou bem não, estou bem não, estou bem não. É o João Bino, lá, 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 lá.
Muito obrigado. Preciso ir embora agora. Tchau. Show da polícia! Show da polícia! Alguém me show da polícia! Nossa, peraí. Sai. Que legal, mano. Um jet ski. Um labino, vamos representar o ponte. Vambora. Cê é louco, tio. Vambora, Brasil. Nossa, mano. Isso aqui é um jet ski ou o quê? Cê é louco, olha. Será que meteu um drift no ar? Será que meteu um drift? Deixa eu ver. Não dá pra ter o drift não, mano. Muito difícil que ele controlar, velho. Nossa! Ó! Oh! Cê é louco, cachorro. Cê é louco. Vambora, Brasil! Será que dá pra fazer um... um mortal aqui, mano? Nossa! Senhor Bino, preparando pra decolagem. E um, e dois, e três, e já! Vambora, Brasil! Como é que isso voa, mano? Cê é louco, cachorro. Cê é louco. Tem míssil aqui? Meu caneco furado, mano. É muito rápido. Passa. Nossa, tinha umas ideias muito loucas aqui agora, mano. Pera aí. Me arrumar aqui. Meu Deus. Vambora. Cheguei. Meu Deus. Acho que eu tô um pouco... Que aconteceu aqui, moleque? Alguém, pelo amor de Deus, pode me explicar o que acabou de acontecer aqui? Por que eu tô dentro do shopping? Que tá acontecendo? Buguei o jogo! Que viagem foi essa, mano? Que foi isso? Que foi isso? Eu só queria subir no prédio e pular, mano. Que viagem foi essa, mano? Eu, hein? Nunca vi um troço deles. Aí, tia, como você quer? Quer uma carona aí, mano? Olha meu carro aqui, velho. Cê é louco? Quer uma carona, não? Mano, pilantra. Deixa eu ver se tem outro aqui. É, tio. Então, com licença. Muito obrigado. Peraí. Preciso dar ré aqui, mano. Eu preciso olhar pra frente. Preciso dar ré de novo. Preciso patinar aqui. Senhor Bino decolando a todo vapor. Vambora, Brasil! Direção do sol é onde nós vamos parar. Vambora. Vamos ver qual é o máximo que sobe isso aqui, mano. Pego subir o balão de altitude muito alto. Nossa, acho que eu tô subindo alto, hein? Será que eu vou... Eu tô subindo ou tô caindo? Assim acho que eu começo a cair, né? Deixa eu ver. Meu Deus, eu tô muito alto. Não tá muito alto. Ai, não. Quer subir. Sobe. Muito alto agora, mano. Caraca, tô muito alto, achando. É, já subiu no máximo. Segura o Bino, rapaz! Super Bino! Alto no vapor! Brasil! Eu sou o Bino, o melhor do mundo! Vou passar rabiola em você. Toma! Que foco o que, rapaz? Passar rabiola em seu outro também. Vem cá. Tá correndo por quê? Quero passar rabiola. Vem cá. Nossa! Isso que se chama tiro a queima-cara. Muita teritês. Será que dá pra mudar aqui pra algumas que cola? Essa aqui cola? Não, eu quero uma que cola. Meu Deus! Acho que eu fiz algo errado, não é mesmo? Eu acho que eu fiz algo errado. Pera aí. Gente aí, tio. Eu preciso fazer um negócio aqui no carro de vocês aqui. Muito obrigado pela colaboração. Eu só preciso fazer uma coisinha aqui, mano. Nossa, quase pegou no helicóptero, mano. Cê é louco. Olha o presentinho aí de Natal, gente. Aqui, ó. Presentinho de Natal pra vocês. Aqui, ó. Ajeitado já. Papai Noel chegou mais cedo. Vamos pegar fogo, cabaré! Meu Deus! Olha isso! O demônio essa arma! Esse cara é puto, tá ligado? Uhul! La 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 la
la la la la la la la la la la la la la la la la. Tá bom, mano. Meu! Caraca, mano, voa muito longe! Cê é louco! Mas, galerinha, o vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, mas se você gostou do vídeo, não esqueça de deixar aquele like pra eu estar trazendo mais mod aqui do GTA pra vocês, mano. E fazendo mais assassina, mais os bagulho mais louco aí, tá ligado? O jeitinho que vocês gostam. É isso aí, mano. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, mano. O mod que eu usei tá aí na descrição. Então quem quiser baixar e jogar aí, mano, vai estar tudo aí na descrição, beleza? Então eu espero do fundo do coração que vocês tenham gostado. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar aquele like. E ver os outros vídeos do canal aí, que tem vários vídeos. Tem 3 vídeos todo dia. Todo dia tem 3 vídeos. Ou 2. 2 a 3 vídeos. Então dá uma conferida lá, que sempre tem 2 ou 3 vídeos, beleza? Espero do fundo do coração que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa aquele like boladão. Então é isso aí, mano. Um abraço do Sky. E claro, um beijo pra quem quer. Eu vou nessa. Falou. E fui!